Oi meninas, tudo bem com vocês? Hoje eu vim aqui de Chucky, o brinquedo assassino, para mostrar para vocês que tem terror também aqui no meu canal. Bom, eu esqueci de falar no vídeo, mas essas lentes que eu estou usando é lá da Pink Paradise. Você encontra uma série de lentes artísticas. É, para você que faz cosplay, tem muita, muita, muita variedade. Então, se você me assiste e fizer o seu pedido e colocar o código, o cupom, no código que eu coloco aqui no box de informações ou no início do vídeo, você ganha um brinde, surpresa, tá bom? E eu espero que vocês gostem e curtam o tutorial. Se você quiser aprender como eu fiz esta maquiagem, só continuar assistindo. Clique no gostei pra mim. Bom, gente, então eu vou começar pela base. A base que eu vou usar é essa da MAC NW25. Vou usar o pincel da Sigma, o F80, que você encontra na loja Grace Makeup. Vou os dados aqui embaixo para você consultar e aproveitar os preços, e você ser a minha seguidora vai ganhar desconto. Tem todas as informações aqui no box de informações. Eu coloquei aqui num negocinho que é de tinta mesmo. Eu improvisei, coloquei para usar, misturar as minhas tintas, né, que eu utilizo. Então eu vou aplicar em todo o meu rosto, tá bom? Vou usar esse pó aqui da Dailus mesmo, a cor é o número 6. A sobrancelha dele, ele é meio, sei lá que cor que é, mas eu vou meio que passar um vermelho. Vou usar esse vermelho aqui, misturado com esse aqui. Vamos ver como fica. Passar um pouco de marrom por cima para dar uma quebrada nesse vermelho. Vou usar esse marrom aqui, ó. Aí eu vou pegar um lápis branco e vou desenhar aonde que tá as cicatrizes dele, né? Então, bom, agora eu vou vir com o pigmento Slug. Ele vem nessa caixinha, é na cor vermelha. Ele vem assim pequenininho. Como ele é a base de água, eu coloquei água aqui dentro. E vou com um pincelzinho é um pincel sintético. Eu vou passar na pastinha assim. É um pigmento vermelho. E eu vou traçar. Marcar essas linhas que eu fiz da cicatriz. Thank you.
Bom, agora eu vou usar um produto próprio para cicatriz. Gente, esse produto não tem no Brasil. Eu não encontrei no Brasil. Eu comprei no eBay. É um produto que ele é uma cola. Rigid Collodion. Tá? Eu comprei no eBay. Quando você passa, ele pega meio que ele junta a pele assim e formando a cicatriz. É tipo uma vala assim, né? Eu vou passar e mostrar para vocês assim. Você vê que ela enruga a pele assim e forma uma cicatriz, tá? Vocês estão conseguindo ver, ó? Não, aqui dá pra ver bem. Como enruga. Ele repuxa a pele e faz umas ondulações. Ó. Imitando as cicatrizes. Eu não passei aqui. Porque senão vai enrugar tudo meu olho, sei lá o que vai acontecer. Mas eu passei, não passei onde tem pelo, tá? Porque eu também não sei se isso arranca os pelos, né? Então eu só passei aqui onde tá fora do meu coisa. Mas aqui, ó, dá pra ver. Tá? Então, quando seca bem, vou fazendo os detalhes da maquiagem pra adiantando, aí vai secando, vai enrugando mais, tá? Nossa, gente, repuxa mesmo. Então, eu vou usar um pincelzinho assim de esfumar e vou passar no preto. Eu vou escurecer um pouco esse olho aqui e esse aqui. Vou passar um pouco desse vermelho e com preto. Vou passar no outro olho. Vou pegar mais um pouco do vermelho, passar aqui embaixo. Com um lápis branco, vou passar na linha d'água. Pegar o Jumbo Milk da NYX e vou passar na linha d'água e sujando os pelinhos aqui de baixo. Aí com um pincelzinho assim bem fininho, vou pegar um marrom escuro, pode ser qualquer marrom, vou usar esse marrom aqui e vou contornar este branco. Para dar a sensação do olho ser maior, fazer uma sombra, na verdade. Vou pegar um pouco do preto e vou passar bem próximo do branco. Vou fazer os desenhos das sombras das linhas de expressão dele, né? Vou pegar
Você pega um pó marrom ou um que você usa para contorno. Vou usar esse blush da MAC. Com um pincelzinho assim de precisão, eu vou fazer essas linhas de expressão dele para sobressair mais que ele tem bem fundo aqui, né? Eu vou pegar o pincelzinho de base, vou passar numa base clara. Eu vou só clarear um pouco aqui, ó. Aí você passa o marrom e passa aqui no nariz para poder afinar um pouco este meu nariz para ficar menorzinho. Acabei vendo que ele tem assim, em algumas fotos, ele tem umas aberturas assim que tem umas tipo parecendo metal assim. Então eu vou usar o produto Slug também, que vem nessa caixinha, na cor, deixa eu ver a cor que tá aqui, é prateada, na cor metalizada, assim, prateada. Então, com a ajuda de um pincelzinho assim, eu fiz um contornadinho assim preto e passei por dentro esse pigmento prateado. E vou passar aqui também. Vou pegar o sangue Slug. Isso é sangue artificial. E vou passar Dá uma na chupadinha cicatriz antes no produto. E vou colocar nessas forminhas. Ó, como ele é líquido. Com a Sangue ajuda artificial. de um pincelzinho assim pequeno, vou passar dentro da cicatriz. Fazer passar um marronzinho na borda aqui das cicatrizes. Aí eu peguei um outro pincelzinho, vou dar uma esfumadinha só para dar uma suavizada nas linhas, né? Para não ficar tão grosseiro. Aí o que que eu fiz para adiantar? Passei uma máscara preta. Nesse caso, eu passei em cima e embaixo aqui, só para dar uma corzinha, e aqui eu vou passar só na parte de cima. Tá. Aí, o que que eu fiz? Da peruca que eu vou usar, eu cortei três chumacinhos, coloquei um aqui, e vou colocar outro aqui. Que ele tem tipo uns negócio grampeado assim, né? Aí eu peguei
uma linha assim, ó, uma linha de costura grossa, bem grossa. Cortei em pedacinhos pequenos. Ai, tô coçando. Pedacinhos pequenos assim, ó. Cortei. Peguei cola, o látex, coloquei um pouquinho aqui nessa coisinha. E peguei no pincel, no, na pinça, a linha, passei na cola e vim e grudei aqui. Eu vou fazer mais um desse daqui, que ele tem dois, para vocês verem como eu fiz esse daqui. Aí, com aquela tinta prateada, eu passei por cima da linha, para dar a impressão que é um grampo. Eu colei o cabelo com cola de cílios. Então, eu passei assim para juntar todos eles, e aí eu passo numa parte para poder colocar na minha pele. Só para ficar no lugar, eu passei um pouquinho de cola de cílios aqui. Agora, eu vou pegar a pinça e com as linhas bem pequenininhas, eu vou colocar aqui na boca. Na boca, eu vou passar esse batom mate da Dylos, esse daqui, ó.